Eu vou ligar ao vivo pra ele, tá? Eu vou ligar ao vivo pra ele, mano. Ó, tá ligando, tá ligando. Vê se dá pra escutar. Tá escutando? Porra. Ó. Hey, wake up. Alô. Ô, Delo. Ó, eu acabei de soltar a informação, beleza? Você disse que estava liberado, certo? E tem gente que não tá acreditando aqui, mano. Tá? Tu mesmo quer falar pra galera ou eu falo de novo aqui? Falar o quê? Falar o quê? Que tu comprou a cana, pô. Já falei já. Ah, porra, cara. Caralho, velho. Não, tudo bem, pode falar, não tem Não, problema já não. falei. Tem gente que não tá acreditando, pô. Ah, o pessoal aqui, porra. Então espera, então quando for lançar o servidor, joga e você vai ver, porra. Aí, rapaziada, ó. Ó, agora o valor. O valor. Quanto que tu comprou mesmo? Foi, acho que 4 conto e pouco. Tá, tem que ver lá, porque foi uma parte de Aí, ó. entrada, né? E outra foi parcelada. Entendeu? Mas deu uns 4 conto, eu acho. Quatro Aí, conto e pouco. rapaziada, ó. 4 e pouco, beleza? Não é R$ 4, não. Tô achando que é R$ 4, que é 4 mil. Pra que que você tá falando isso em live? Cara, é. Mano, falaram que tava liberado lá, eu não falei, pô. Viado, sei lá, viado. Tá bom, foda-se. Eu vou. Não era pra ter falado não, não. Agora já era, vazou, mano. Cara, sei lá, né, Natan? Você gosta de ficar falando as paradas, né? Não, o Diogo, ó, eu perguntei pro Diogo aqui se podia falar. Ele falou que tu já sabia que era pra falar já, tá ligado? Antes de me ligar pra confirmar, tu já tinha falado isso na live, não já? Pode falar a verdade. Já tinha Não, eu só falado, toquei no né? Você só me assunto, ligou eu só só pra toquei no confirmar, assunto, né? mano. Tu é foda, Eu só cara. toquei no Tu acha que eu assunto, sou mano. Não burro, né? falei Tu acha nada que eu sou não. burro. Ai, meu Deus. Tá bom. Valeu, valeu, valeu. A Valeu, gente se fala. tamo junto. Aí, ó, tava assim, vocês são fofoqueiros, hein, rapaz? Como é que pode, mano? É, quem que falou, quem que avisou pra ele aí que eu já tinha falado já, mano? Eu também, eu não vou falar mais nada não, tá? Tá louco, como é que pode, mano? 4 e pouco. 4 milhões venezuelanos, o cara. Mano, meu contrato eu acho que já era, viu, rapaz? Meu contrato aqui no Deusotti. Vou ser demitido do Deusotti lá do. Eu acho que não vai nem me contratar pra cana também, já era, mano. Mentira! Aqueliote. Servidor 3.11 Medium XP Rate. Com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote, jogue agora, aqueliote.com.br. Pudesse mudar o jogo. O Twilight Ot tem uma dinâmica única de storytelling que afeta as criaturas, as recompensas e o visual com base na escolha de seus jogadores. Além disso, tem raids sempre atualizadas, uma quest para testar os mais fortes e conquistar os melhores itens. Dia 14 de junho, conheça o Twilight Ot e escolha seu caminho.
Curitiba é Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas tigacoins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Thank you.
stay dead. Maybe you.